pessoal, tudo bem? Eu trabalho com os ritmos, com a dança infantil, lá no Lar Escola, essa instituição aqui de Alpinópolis. E nos ritmos a gente trabalha diversas culturas, não só as culturas daqui das regiões do nosso país, como também exploramos regiões longínquas que estão até fora do nosso continente. Então a gente faz um trabalho de pesquisa com as crianças. Eu procuro falar sobre a cultura, a culinária, a região ali, a parte geográfica, a história do país. E esse mês nós vamos trabalhar o país asiático, que é a China. Então as crianças conheceram um pouquinho dele e até foi um trabalho assim interdisciplinar, porque várias crianças me falaram que já está estudando isso na escola. Então eu fiquei muito contente de estar fazendo sentido o trabalho com a dança e as crianças conhecendo outras culturas, outros tipos de dança. Então, gente, confere aí a dança chinesa. Espero que vocês gostem. Beijo no coração. Até mais. Eu estou aqui com as minhas alunas, nós estamos aprendendo sobre a dança chinesa e elas aprenderam um pouquinho sobre o país da China, que ele é o primeiro país mais o quê, gente? Mais populoso do mundo. Gente, tem 1,38 bilhões de habitantes lá na China e nós aprendemos um pouquinho da dança chinesa tradicional e as meninas vão fazer aqui para vocês. Espero que vocês gostem. Beijo no coração. Faz um tchau, pessoal. Tchau, gente, que não estão me vendo. Yeah.